Sanders is triggering alarm among some Democrats. Angola now, which made headlines last month after the Luanda leaks story leaked documents that exposed how Isabel dos Santos, the daughter of the former president, used her family connections and her privilege to build a multi-billion dollar empire. Her father, José Eduardo dos Santos, was Africa's second longest serving president. He ruled the country for 38 years before retiring in 2017. President dos Santos repressed his political opponents and the Angolan news media, leaving very little room for dissent. However, his successor, João Lourenço, has promised a new era of media freedom and has actually treated some journalists jailed under dos Santos as heroes. In this new climate, one particular form of dissent has flourished, satire. Ever since the colonial era, Angolans have used political humor to make some serious points about the powers that be. We spoke to two of the country's most accomplished satirists, one a comedian, the other a cartoonist, about their craft and the medium through which they see politics in Angola. A última vez que chamaram o presidente ao tribunal, sabe-se o que aconteceu, né? Aconteceu o quê? Nada. Sejam bem-vindos ao Só Para Saber. A minha carreira de comediante começa provavelmente quando eu ainda sou criança. Mas eu cresço com o meu pai enquanto jornalista. E então eu cresço com muita informação. Mas enquanto estou a crescer, estou a ter noção de que aquela informação é muito aborrecida para mim. É uma coisa muito séria, muito de drama. Até que, a partir desse momento em que eu deduzo que eu posso pegar na informação que eu tenho e trabalhar num sentido inverso. Isabel dos Santos disse em alto e bom tom para todos ouvirem que nunca utilizou dinheiro do Estado. Até porque no tempo do pai dela, o Estado era o pai dela. Logo ela usou o dinheiro do pai dela, com toda a legitimidade. Mas em 2012, quando eu acabo o meu curso, os humoristas que existiam estavam ligados ao poder e, por força disso, eles acabavam por não poder gozar com o poder. Senti-me no direito, passa a redundância, de poder gozar com a classe política. Inédito em África. Alibaba e os 40 ladrões constituídos arguídos. Eu sou cartunista e, portanto, eu faço cartoons. Eu sinto que tenho uma obrigação moral de desempenhar o meu papel o melhor que eu posso e é satirizando. O presidente José Eduardo Santos foi presidente do país por 38 anos e à volta dele foi criada toda uma teia de corrupção que ele próprio promoveu e defendeu, né? Utilizando os seus próprios filhos. A sátira aqui é ele e a filha, né? Isabel, que agora é notícia em quase todo o mundo, dando o biberon, mamadeira, para ela, né? Que são os nomes das empresas todas que ela foi obtendo quase de mão beijada através do pai. Né? Uma situação que todos nós vivemos em Angola e que pouca gente tinha coragem de falar. Eu comecei a minha carreira já faz quase 30 anos, né? Este ano vai fazer 30 anos. É assim, durante o tempo do anterior regime, do presidente Eduardo Santos, era muito complicado. Não havia uma censura explícita, mas havia uma censura implícita, porque a mídia é quase toda ela controlada pelo Estado. Televisão, rádio, jornal. Só havia um jornal diário em Angola, que é um jornal do governo. Portanto, ali, absolutamente, não podia publicar nada, muito menos tivesse a ver com o presidente Eduardo dos Santos. Aliás, eu fui demitido desse jornal há uns anos atrás, exatamente por ter publicado um cartoon que era muito agressivo para o regime. No tempo do Zé Eduardo, ele criou um clima de autocensura. E isso espalhou-se, inclusivamente, na capacidade de pensar. As pessoas tinham medo de pensar. Logo, as pessoas, até nível de piadas, eram capazes de ter medo de rir. Nós estamos num país em que quem roubou está tudo bem, mas quem fala de quem roubou está tudo mal. O roubo acaba por ser mais legal do que a liberdade de expressão.
ou só para saber, para tu teres noção, nasce precisamente de uma ideia do José Eduardo Santos. Ou seja, nós estávamos na rádio a fazer 15 minutos por semana de análise de notícias, fizemos num domingo, e na segunda-feira, logo a seguir, o Zé Eduardo exonerou 8 ministros. E no domingo seguinte, naturalmente, nós íamos fazer aquilo. Quando chegamos à rádio, Rádio Mais, na altura disseram-nos já não vão fazer ordens superiores. A partir desse momento, nós pegamos nisso e fomos para o YouTube. Criamos então o formato de Só para Saber e hoje estamos na televisão. Era um período muito difícil, onde era preciso encontrar símbolos, metáforas, personagens para retratar o indivíduo ou as situações. O meu principal personagem é o Manquico, né? Um personagem que não trabalha, é preguiçoso, o termo imbombável. Ele é, digamos assim, o veículo que eu utilizo para satirizar as situações reais que se passam na vida real, né? Tem um outro personagem que é o Boss Malaquias, que é um cara que encarna um bocado um tipo de indivíduo do novo rico, que tem muito, né, em Angola, né? Pessoa que corrupta, que ganhou dinheiro fácil, que ganhou hábitos de vida fácil, etc. Portanto, eu criei sempre personagens que se enquadrassem na nossa realidade e acho também por causa disso foi, um bocado, foi sendo bem tolerado. Desde que o presidente João Lourenço tomou posse, né, inaugurou essa nova época de luta contra a corrupção, pela transparência e etc., de liberdade de expressão, o presidente João Lourenço deu uma entrevista onde perguntaram sobre a pobreza em Angola. E ele foi muito suave nas respostas, dizendo que não havia fome em Angola, que não se podia dizer que havia fome em Angola. Portanto, isso é uma sátira a contradizer exatamente o que ele falou. Ele a comer faustosamente, né, rodeado de famintos, e a criança mostrando um dado da FAO dizendo que 99% dos angolanos passam fome. Acontecia muito antigamente de se gozar com o Zé Eduardo e todo mundo ficava contra ti. Hoje tu gozas com o João Lourenço e todo mundo tem noção que é só mesmo isso, um gozo. Camarada Presidente, estamos mesmo à espera da sua declaração de fortuna, nesse caso, porque o exemplo vem mesmo de cima. Simulamos uma entrevista com o Presidente da República e todo mundo, por falta de bases, eventualmente, todo mundo estava convencido de que aquilo era real, que eu de facto tinha entrevistado o Presidente da República. A política do roubo e do abuso de poderes é para continuar ou vão substituir com o aumento de impostos? Não houve nada de consequência a isso, porque trabalho é trabalho. Acho que houve uma melhoria geral, principalmente nos órgãos de comunicação social do Estado, mas ainda não é uma abertura total. Foi uma mudança de presidente que está a instaurar uma série de reformas, mas o partido é o mesmo. Ainda é muito controlada essa informação, a informação que é dada, que é vinda a público. Acho que Angola precisa de liberdade de expressão, precisa de mais humor. O povo angolano é muito bem-humorado, né? O povo faz piada de tudo e também as próprias dificuldades, acho que a própria pobreza, a própria dureza da situação leva as pessoas a se abstraírem um pouco disso, né? E criarem formas de defesa. É satirizar o rico, satirizar o político, satirizar o poderoso. Assim, são formas de resistência social às agressões que a gente vive no dia a dia. Mas aqui dá para gozar com tudo, sabes? Por exemplo, as estradas. A de que as estradas são uma porcaria e o homem das estradas, o homem responsável pelas estradas, está podre de rico. É extremamente importante, na minha perspectiva, nós chamamos a atenção da sociedade. A sátira deveria servir para que os nossos políticos percebessem os seus erros e melhorassem com eles. Vai contribuir também para que nós não tenhamos outra Isabel dos Santos. E se assim for, para mim já é muito bom. Governo de Angola nega negociações com Isabel dos Santos. O governo não sabe negociar e a Isabel já admitiu que não é bom em conta. O que é o artista? O artista acaba por refletir aquilo que ele sente, aquilo que ele vê.
E humorista, afinal, não é palhaço. Por norma, é bem mais inteligente que isso. Atenção, sem desmérito aos palhaços, porque eles estão lá na Assembleia e fazem um belo trabalho.